Olá, seja bem-vindo ao canal O Mundo dos Animais. Nesse vídeo você verá as belezas das fazendas e seus animais. Seja bem-vindo ao canal.
natureza, ela é linda, bela e cantadora. E ela nos ajuda também a nos alimentar com seus frutos. É tão bom viver na fazenda, a fazenda. Galinha, uma das aves mais criada na fazenda, pois há cerca de 45 dias ela já está pronta para ser abatida.